Gente, quem aí nunca teve um relacionamento tóxico? Aqueles namoros que a princípio você acha que tá tudo bem, mas em pouco tempo você percebe que não vale a pena. Não precisa de muito tempo para você entender que ele tem mais contras do que prós. E que um relacionamento desse tipo vai te trazer muitos problemas. Bom, o tema do vídeo de hoje é lésbicas perigosas, amores tóxicos. E aí, censuradas, eu sou a Vicky Fiacchini e antes de começar o vídeo eu vou pedir pra vocês me seguirem lá nos Instagrams que vão estar na tela e se inscreverem também no meu outro canal, que é o Vicky Fiacchini Atriz. Eu quero indicar pra vocês hoje alguns clipes que trazem sua trama principal, relacionamentos lésbicos marginais. Tá sentindo a pegada Bonnie Clyde? Orange is the New Black, talvez? Pois é, isso aí mesmo. O primeiro é um clipe asiático que se chama Higher e mostra um casal de mulheres que planeja e executa um assalto junto. Então elas passam a viver sustentadas por esse dinheiro que roubaram até que um detetive descobre o paradeiro delas. Que tal vocês conferirem um pouquinho, hein? Já diz, se trata de um casal que se acha invencível e vive tramando assaltos a lojas, onde uma delas entra e pega tudo que quiser e a outra fica no carro esperando para ser a pilota de fuga. Uma típica história de amor e parceria no crime. Mas será que elas vão conseguir fugir para sempre? Assiste aí um pouco e me diz o que é que vocês acham. Essas foram as minhas indicações de hoje. O vídeo teve uma temática um pouquinho diferente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o curtir, se inscrevam aqui no canal e ativem as notificações para não perder nenhum vídeo que eu vou trazer aqui. Então continuem me acompanhando. Um beijo e até depois de amanhã.